família, o mini Palio ficou top, não ficou? Então acompanha aí o vídeo até o final para você aprender um pouco como que foi toda essa construção. Deu um trabalhinho, teve alguns erros que eu tive que consertar depois, mas ficou top, um som muito bacana, um carrinho todo projetado para quem olha assim e acha que não tem som, mas quando abre o porta-malazinho vê aquele trem todo embutidinho ali, bacana, aquele acabamento que só vocês aqui conhecem. E o pessoal aí que não me segue aí no Instagram, acompanha o nosso Instagram lá, Thiagão Tsunami. Eu sempre tô dando esse feedback, como aqui nos comentários aqui do YouTube também. Pode notar aí que é um dos poucos canais que você tem um feedback, que tem aquela resposta pelo seu comentário. São poucos canais que te dá essa atenção aí. Então, pessoal, segue lá a gente lá, curte aí, comente aí também a dúvida que você tem. Assim, na medida do possível, eu vou estar esclarecendo as suas dúvidas, igual todos os comentários aí, pode ver que tem a resposta, beleza? Então acompanha aí um pouco como que foi a construção desse mini Palio e se liga aí que o vídeo ficou muito top. Tamo junto, rapaziada! Corneteira aqui, já estamos fazendo o acabamento aqui do curvinho. Olha que top, ó. Vai vir, ó. Ó, cabuloso, hein? Se liga, mais top do que aquele Palio primeiro que eu fiz, hein? Vai deixar muita gente de boca aberta aí, ó. Olha aqui, olha. Olha o acabamento. Se liga nisso aqui. LED aqui. LED aqui. Nossa, vai ficar chato. Chegou a parte mais complexa, né? Que é a parte de instalação. Olha, fio pra tudo quanto é lado. Mas é isso aí. Basta só você ter vontade de estudar um pouco de eletrônica que você consegue fazer tudo. Fiz a fiação ali, ó, da caixinha para a plaquinha PAN, para fazer a ligação tudo bacaninha. A fiação do LED, vai vir as chavinhas aqui, seletora, tudo bacana. Os LEDs já estão instalados. Vou acabar de montar essa parte de instalação, que é uma parte mais chata, tem que ter bastante atenção para fazer toda a instalação para não ter erro. E logo eu já mostro para vocês o funcionamento, o primeiro teste do som, como é que vai ficar. Eu creio que vai ficar muito forte, tá? Porque a caixinha ficou com uma litragem muito cabulosa. Então, rapaziada, estamos aqui na fase final já do Palio, né? Olha aí para vocês verem. Aqui, ó. Olha aqui que top a traseirinha dele. Aí as cornetinhas. O acabamento aqui, ó, deixa eu virar aqui para vocês. O acabamento todo em curvinho ali, sem mostrar vidro, fazendo um trabalho bem bonitinho aí. E esse Palio eu tive um pouquinho de dor de cabeça, que é umas coisinhas bobas que a gente deixa passar despercebido e acaba passando assim batido, e a gente depois lá na frente, já quase finalizado, a gente vê uns detalhes assim que atrapalha muito. Bom, o que tinha acontecido? A plaquinha, fiz a ligação, tudo bonitinho e tudo bacana, só que tava chegando e cortava a música. Eu acho que eu até postei no Instagram lá, só que tava cortando a música. Aí beleza, falei, deve ser a bateria que tá descarregada. Botei para carregar as baterias, deixei de um dia para o outro, fiz o teste cortando a música. Falei, então tá faltando bateria. Fui, coloquei 4 baterias, continuou cortando. Aumentei, foi para 16 baterias, continuou cortando. Eu falei, não, tem um trem de errado. Aí eu fui ver, a plaquinha PAN tava esquentando demais. Eu falei, não, tem um trem errado. O que deve estar acontecendo? Aí eu fui medindo com o multímetro, caçando o defeito, o que era. A ligação dos alto-falantes estava ligado ao contrário, pessoal. Que aqui, ó, quando você vai ligar 4 mini alto-falantes, você tem que ligar em série, tá? Porque essas plaquinhas aqui, ó, se fosse a outro modelo que já vem com amplificação, você não precisa ligar a plaquinha PAN, pode ligar direto. Eu coloquei a plaquinha PAN aqui porque essa daqui ela não tem um sinal de amplificação. Então precisa da plaquinha PAN para poder tocar os mini alto-falantes. Beleza, liguei, só que os mini alto-falantes estavam em paralelo, tá? E dois alto-falantes de 4 ohms em paralelo dá o que? Dá 2 ohms de resistência. E nisso estava fazendo a plaquinha esquentar.
e fazia o corte, a plaquinha entrava em sistema de proteção e ficava cortando a música. Só fui descobrir isso medindo com multímetro. Depois que eu descobri que era isso aí, beleza. Aí o que eu fiz? Retirei mais de 10 baterias, né? Que eu tinha feito uma ponte aqui, quase 16 baterias. Deixei apenas 6 baterias para ter um prazo de música aí bacana. Tudo ligado em paralelo, né? 5 volts, ligado lá na plaquinha PAN e todos os sistemas de LEDs do carrinho aí. Bom, fiz a ligação aí em série, dando resistência aí de 8 ohms, só que ela cai um pouquinho, dá 7, alguma coisa. Agora eu vou fazer a ressolda de novo, né? Soldar aí os mini alto-falantes aí, fazer toda a ligação novamente e fazer o teste aí, o primeiro teste aí, vamos ver como é que vai ficar aí, fica ligado aí. Então, rapaziada, fiz a ligação aqui e pelo testezinho simples que eu fiz aqui, eu já vi que o problema foi solucionado, tá? É igual eu falei com vocês, uma distraçãozinha que a gente pega aí e acaba acontecendo esses errinhos bobos. Mas aí agora tá tudo funcionando, a plaquinha é gelada, tá? Você pôs o dedo na plaquinha, tá quente, desliga que tem alguma coisa de errado, senão você queima a sua plaquinha. Vou fazer o teste aí para vocês verem, ó. Iluminação. Ligando as duas caixinhas. Iluminação dos carrinhos, ó. Top. Ligando aqui a nossa plaquinha. Bluetooth. É só conectar via Bluetooth, né? Aí, ó, já até conectou. Nem sei de onde tá o meu celular, já conectou. Rádio, ó. Aí, ó. Vocês podem estar autorizados. Rádio funcionando, filé. Vou colocar aqui o pendrive aqui, ó, pra vocês verem, ó. E fudeu, a saveirinha apareceu. Agora é o terror, hein? Aí, otário. Terror, hein? E fudeu. Sai da frente. Vai que a saveirinha. Então é isso aí, rapaziada. Viu aí, o carrinho ficou top. Logo eu já vou mostrar ele todo montadinho aqui, mostrando o som dele, como é que ficou. Fica ligado aí. Então, rapaziada, pra vocês aí que estão conhecendo o Mini Palio agora, vou mostrar aqui pra vocês. Olha aí, com bastante exclusividade, os detalhes. Olha aí que top. Aqui embaixo, né, ficou na fixa aí, ó. Bem baixinho, andando, ó. Na fixa. Aqui embaixo tem duas chavinhas, uma liga farol, tá? Aqui, ó, uma liga farol e a outra liga a do lado de cá de cima, liga a iluminação do som traseiro, tá? Liga a iluminação aí do som traseiro, beleza? Vamos fazer o teste aí do som, né? A miniatura todo passo a passo igual vocês viram aí. Vamos fazer um teste aqui do nosso som aí, como é que ficou. Tá forte, tá pesado, tá. O grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel. Pesadelo dos comédia, é o terror do secalcã. Toca forte de verdade, 100% musculaço. Quis me desafiar, vai levar mala pra casa. Quis me desafiar, vai levar mala pra casa. Tá tocando forte, e a potência é brava. Vem de mão aberta, vem de mão aberta. Vem de mão aberta. Puta cara!
O chão levantar, mais meu forró, vou tocar. Dança, dança, dança sem parar. Então, rapaziada, achei um pendrive aqui que aceitou nessa caixinha, porque não é todo pendrive que aceita. Vamos ver aí como é que ficou o som. O cara mais sinistro, terrorista do grátis e do céu. O cara mais sinistro, terrorista do grátis e do céu. Fica a dica pra você igual ele, seus falantes treme. Fica a dica pra você com ele, seus falantes treme. Fica a dica pra você com ele, seus falantes treme. Tá forte, tá pesado, tá. O grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. Então é isso aí, rapaziada. Espero que tenha gostado do carrinho. O carrinho ficou muito top. Qualidade sempre melhorando aqui no canal. Tem dúvida de alguma coisa em construção? Só mandar aí nos comentários ou segue a gente lá no Instagram, Thiagão Tsunami, que a gente sempre tá mandando aquele feedback, aquela resposta e respondendo a todo mundo, beleza? Tamo junto, família! Se inscreva aí no canal, deixa o like e compartilhem.